O número de focos de incêndio disparou nos últimos 3 meses no Tocantins. Em Palmas, vários incêndios foram registrados na tarde de domingo 24, em pelo menos 4 quadras da região sul. O Corpo de Bombeiros foi acionado pela Guarda Metropolitana e passou boa parte da tarde combatendo queimadas nas quadras 1003, 1007, 903 e 905 sul. Conforme o boletim divulgado no último sábado 23 pelo Centro de Monitoramento da Defesa Civil do Estado, o número de focos de queimadas subiu muito nos últimos 3 meses. Em junho, foram 1.150 em todo o Tocantins. No mês de julho, o número chegou a 1.217. Já neste mês de agosto, até quinta-feira 20, a quantidade de focos de queimadas já estava em 1.742. O levantamento é feito com base no sistema de monitoramento de queimadas do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais. Ainda conforme o boletim divulgado pela Polícia Civil do Tocantins, a maioria dos focos registrados em 2015 aconteceram em áreas de conservação ambiental.